Oi, mamães e papais, eu sou a tia Fátima e vim para dar uma dica bem legal de brincadeira para você estar realizando em casa com o seu bebê. Quando você estiver com o bebê no colo e você sentir que ele está com vontade de brincar, você deve pegá-lo por baixo dos braços e levantar até a altura do rosto. E dizendo delicadamente: "Oh, vamos brincar de elevador?" E alternadamente vamos dizendo: o elevador sobe, levantamos o bebê até a altura do nosso rosto. E em seguida, o elevador desce, descemos o bebê até o nosso joelho. E à medida que você for brincando com o bebê, você pode ir dizendo para cima e para baixo. E para finalizar, você vai dizer: agora no meio, dando beijinhos e fazendo cosquinhas na barriguinha do bebê. E assim ele se familiarizará com conceitos espaciais e o ajudamos a adquirir consciência corporal. Esse foi o meu vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço. Ah, e não esqueçam aí de deixar um like. Até a próxima!